YouTube Kids são curtos. Gastava tanto pão. Cada pão desse tamanho. Eu quero ver as coisas sobre espadas, não sobre palavras. Queria ver se eu acho. Se já era uma noite aqui, ia ficar essa semana em guarda toda. É lindo isso daqui, se eu não encerra.
papaizinho? Um papaizinho? Um papá? Você quer um papaizinho? Deixa eu tirar uma fotinha primeiro. Papaizinho, Miguel? Ai, que lindo! Gostoso? Ai, que lindo!